Sì. Bem-vindos a Lazy Town. Aqui você vai se divertir com o Robin, que só quer aprontar. Os Spartacus que vai nos salvar. Stephanie vem pra ficar. E Zig as boas-vindas vai dar. Cupid, seu Sting e a Trixie são amigos pra valer, pode crer. Vem, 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 vem pra Lazy Town. Vai ser um dia muito legal. De pernas pro ar, tudo vai ficar. A aventura vai começar. O golpe da escola. Sim, um livro amarelo. Sim, sim, claro. Claro, muito bem, todos abram seus livros. E aí? Virem os livros. Virar o livro? Inclinem-se e durmam. O quê? Dormir? Dormir? Tá bom. Agora sim. Bom, infelizmente esta aula acabou. Não acabou nada, professor TDS. Eu acho que eu tenho uma lição de casa pra fazer. Feliz Dia das Crianças para os mexicanos!